dá pra filmar? O que você acha? Dá? Já tá filmando. Ah, por que você não avisou? Ah, avisei agora, bebê. É, só agora. Logo depois que a gente sabe que filmas, é aviso. Ah, agora tá filmando. Todas essas loucuras que você faz. Eu fazer loucura? É, todo mundo tá fazendo. Puxei quem? Eu. É, lógico. Para, não, chifrinho, não. Não. Ai, pessoal, para de fazer chifrinho, meio, ó, o chifrinho. Duas malucoras. Ai, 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 não vai brigar, hein. Dá um beijinho, um cada uma. Para, para, bichinho. Bonitinho. É bonitinho, vou apertar seus bichinhos. Dá um beijinho na prima logo, vai. Dá um beijinho na prima. E agora de dar um beijinho. Ai, que lindas. Que lindas. Agora todo mundo me beija. Acabou o filme. As maluconas, acabou. Vamos ver. Sabe como ver? Vamos ver, filha. Só que não tem som. Ai.